Olá marinhos, vamos submergir. Dá um like e inscreva-se no canal. Tubarão branco Carcharodon carcharias, é uma das espécies de tubarões mais conhecidas e notórias. Também é chamado de grande tubarão branco ou tubarão branco do oceano. Ela é famoso por sua aparência imponente e sua posição no topo da cadeia alimentar marinha. Aqui estão algumas características e informações sobre o tubarão branco. 1. Tamanho e aparência. O tubarão branco é um dos maiores predadores do oceano, podendo atingir comprimentos de até 6 a 7 metros ou mais. Ele tem um corpo robusto e aerodinâmico, com uma parte superior cinza azulada e uma parte inferior branca. Sua boca está cheia de fileiras de dentes serrilhados e afiados. 2. Habitat e distribuição. Os tubarões brancos são encontrados em águas oceânicas temperadas ao redor do mundo, geralmente perto de áreas com grande concentração de presas, como focas, leões marinhos e outros animais marinhos. 3. Dieta. O tubarão branco é um predador de topo que se alimenta principalmente de mamíferos marinhos, incluindo focas e leões marinhos, bem como peixes e até mesmo carcaças de animais mortos. 4. Comportamento. Os tubarões brancos são nadadores poderosos e ágeis. Eles podem fazer ataques rápidos e surpreendentes, geralmente atacando de baixo e mordendo a presa para testar sua viabilidade como alimento. 5. Conservação. O tubarão branco enfrenta ameaças, incluindo a pesca excessiva, a captura acidental e a degradação do habitat. Eles estão em risco devido à sua taxa de reprodução relativamente lenta e ao seu papel importante nos ecossistemas marinhos. 6. Percepção e mitos. Embora muitas vezes sejam retratados como predadores ferozes em filmes e mídia, os tubarões brancos raramente atacam seres humanos e as interações com humanos são relativamente raras. Os ataques são muitas vezes resultados de identificação equivocada, uma vez que os tubarões brancos podem confundir pessoas na superfície com suas presas naturais. O estudo e a conservação dos tubarões brancos são importantes para a manutenção do equilíbrio dos ecossistemas marinhos. Eles desempenham um papel crucial na saúde dos oceanos e devem ser tratados com respeito e cuidado. Olá marinhos, vamos submergir. Dá um like e inscreva-se no canal.